E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, junto comigo, vocês vão me ajudar aí a decidir a minha próxima faca que eu vou comprar no CSGO. Seguinte galera, esses dias atrás aí no canal, eu fiz um vídeo aí pedindo a opinião de vocês a respeito da minha nova faca do CS, qual que eu deveria comprar. Eu tava pensando em ir pra uma outra Blue Gem, mas acontece que eu tenho outros planos no momento pra usar esse dinheiro, então eu acho que eu vou comprar uma faca um pouco mais acessível, uma faca um pouco mais barata. Barata, primeiramente, até porque a faca que eu queria, que é essa Nomad Blue Gem aqui, tá bem salgada. O cara me falou um valor agora que seria em torno de 50 a 55 mil dólares, o que pra gente dá aí hoje aproximadamente 300 mil reais numa faquinha que nem é considerada tão high tier assim, né? Igual a Karambit, a M9, por exemplo. Apesar de só existirem 4 dela no mundo, eu acho que não justifica esse preço de 50 mil dólares que ele tá pedindo, mesmo sendo aí 100% Blue Gem e sensacional dentro do jogo. Bom, então como eu já tenho essa Karambit Blue Gem aqui, eu gosto muito do formato da Karambit, eu pensei em comprar outra Karambit pro meu inventário. Mas não necessariamente outra Karambit Blue Gem, até porque eu acho que não faria muito sentido ter duas facas praticamente iguais. Então vem na minha mente uma faca que eu sempre desejei ter, só que nunca fui atrás de comprar, que é a famosa Karambit Fire and Ice, que tem esse pattern aqui, tá? 412. Claro que qualquer Karambit que for assim, vermelha e azul, Marble Fade, vai ser considerado Fire and Ice, só que a top 1, né? O rank 1 é a que tem esse pattern aqui, 412. Eu vou gerar ela aqui no servidor pra gente ter uma noção do que se trata. E assim, eu confesso que no passado eu achava isso daqui o hype do hype. Hoje em dia, sei lá, eu já não acho tão insana essa faca aqui, mas também eu não tô com a luva certa, porque a luva certa pra combinar com essa faca aqui tem que ser a minha Crimson Kimono Tier 1. Agora sim, tá fazendo sentido. Essa era a combinação que eu tava buscando mesmo, né? Até porque se eu pegar a Fire Ice, eu vou usar do lado... Qual lado que é? Do lado CT, acho que é onde tá a minha luva vermelha. Mas eu tenho outra ideia também. E aí que eu preciso de vocês me ajudando nos comentários desse vídeo. Calma lá, não comenta nada ainda. Vou mostrar pra vocês qual que seria a outra faca que competiria com essa pra entrar aqui no meu inventário. Seria uma Karambit Black Pearl sem manchas, completamente perfeita, corner sem riscos nenhum. Tem que ser desse jeito também, senão eu não quero, tá ligado? Corner perfeitinho, Black Pearl sem manchas. Afinal de contas, seria a única Doppler que eu não tive. Eu acho que eu já tive todas as fases de Doppler, já tive Karambit Rubi, Esmeralda, Safira, já tive de tudo, só que eu acabei vendendo ao longo do tempo. A Black Pearl foi uma que eu nunca peguei e vamos dar uma olhada nela dentro do jogo. Tá na mão, galera. Nossa, essa faca aqui, mano, é muito louca, na moral. Tipo, não tem nada a ver com a minha Karambit Blue Gem. A real é o completo oposto, né? Ela é bem dark, bem escura. Só que, se tratando de Black Pearl, essa aqui com corner praticamente perfeito e sem manchas amarelas, ela fica muito louca, mano. Não vou entrar em detalhes, assim, a respeito do pattern da Karambit Black Pearl e tals. Mas, assim, resumindo, ela é um preço, assim, até abaixo da Karambit Fire and Ice. E eu acho que ela parece ser mais insana dentro do jogo, sei lá, cara. Esse efeito aqui da Doppler na Black Pearl fica muito louco. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Então agora eu preciso da ajuda de vocês aí embaixo nos comentários. Eu tenho 3 escolhas pra fazer. Falei bastante já a respeito da Nomad Blue Gem e o que eu penso dela no outro vídeo. Tem o fato do Simple estar usando ela, isso é muito bacana. Mas por uma fração do preço eu consigo pegar uma Karambit insana também pra completar o meu inventário no CSGO. Pode ser a Doppler Black Pearl ou então a Marble Fade Fire and Ice. Eu acho que as duas seria realizar um sonho. Eu sempre pensei em ter uma dessas facas no meu inventário. Questão de investimento. Eu acredito que a Fire Ice talvez seja um investimento melhor, tá? Porque o pattern 412, o pattern que é rank 1, é bem raro. Só existem 16 facas dessa no mundo, tá? E tipo assim, dá pra ver aqui que várias são colecionadores chineses,
provavelmente é um investimento bacana. Algumas, quando tem ali o float mais alto e tal, tem o corner todo ferrado. Na real, eu não estaria olhando para essas que tem o float ruim, e sim para as que tem o float bom. E mais importante ainda, tem que ter um corner bom. Por exemplo, um corner assim não serve para mim, tá ligado? Teria que ser uma com float insano, né? Absurdamente baixo, talvez dois zeros depois do ponto. Já no caso da Black Pearl, é um pouco mais fácil de encontrar. Existem mais de 100 delas no mundo, porém, pouquíssimas têm um pattern bom, com poucas manchas amarelas e cinzas. Por exemplo, essa faca aqui, ó, dá pra ver que ela não é tão clean igual a faca que a gente tava olhando dentro do jogo, apesar de ser muito bonita. E também não é toda Black Pearl que tem um corner bom, tá ligado? A maioria delas tem o cantinho aqui bagaçado, mesmo com um float baixo. Enfim, eu tenho que decidir logo, porque eu acho que não dá pra ficar só com uma faca no inventário. Eu acabo enjoando e quero ter uma faca pra cada um dos lados. Manda nos comentários qual que você acha que eu devo comprar. Eu quero fazer essa decisão entre esse mês e o mês de fevereiro. Vocês podem olhar essas facas aí também no CSGO de vocês. É só usar esse sitezinho que eu tô sempre usando, que é o CSGO Float. Não tá me patrocinando pra falar isso. Então a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Deixa um like antes de ir embora. Um abraço. Falou!